costas, vira de costas não. Bobeou, Henrique. Bobeou. Why was that? Bora, senta o pau. Rocha! Rocha! Quebra! A rocha! X é maluco, Jorge. No arrego! Essa merda. Olha só que roubalheira. Bora, Rigão! Bora, Rigão! Vai pro braço, vai pro braço! Não cruza o pé não, Riga! Cruza o pé não! Capota! Now go! Now go fast! Now don't stop! Don't give chance to escape! Oh, the guy crossed the... Now go, Riga! Agora quebra! Bora! Oh!
Riga, sem cinza, não faz cinzoura não. Descruza o pé, Riga. Não cruza o pé não, Rigão. Estica com vontade. Bora, Riga. Fica em cima. Finaliza. Quebra essa porra. Bora. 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 Uhul. Levanta, Riga. Yeah. I want to improve our session.